jogar com o Amarense e barrar o último mais uma vez o Frodo. Está aqui uma princesinha bonita. Uma princesa, ah. Com seus olhos ali pintados. Eu só tenho um minuto. Really, Mom?
Ok, vamos? Deixa-me ver se apanho. Ah, tenho coisa que não consigo apanhar. Para a vida. Agora falamos de ti. E ela já falou comigo, não está a dizer? Ah, dizer que as pessoas estavam a chegar. Não é? Se é que eu não há muitos cheques que tu há para ver. Chega uma vez. Até mais que eu porque é verdade, é porque está acamado. A gente já corta o cabelo, eu e a Maria, mas já é difícil. Só o cabelo e até tem água. É muito difícil. Então, a vontade. E a cortada também é uma pá. Eu a fazia água a uma pá. Tem que ser uma petróleo. Quando a Maria já casa de rua. Ou logo em pior, os dedos. A Maria está muito limpa, escalmeada, escalmeava de tudo. Mas ela tinha os dedos assim no lábio. Eu me queria dizer assim: pá, a vontade. E é. Tens sono. E é dela, olha, a candeleira. É tá ali. Oh, quem é? Ah, mãe. Olha para ali. Quem é que está aqui? Ei, olha aqui. Deixa que ela está assim. É o Pixe Rei. O Pixe Rei. É tal e qual. O Pixe Rei. Não, o Pixe Rei. Olha lá, vou ver a cabeça da água. Ela está a sentir falar ali para lá. Não, o Pixe Rei. Só está lá, Luís. Não é? Está que eu não sei, mas a gente vai aprender. Que dizes sempre que eu vou aprender. Olha lá. Eu terminei. Entrou dentro do Jadalapa. Ah, foi o Jadalapa que mudou tudo, sim. O Jadalapa, não é? Mas nessa rapidinha não se cabe, mas está ali. Olha lá. Estava acontecendo umas primeiras semanas, sim. Olha aí. Uma vez conheces, muito bem. Eu era o Peixe Rei agora? É, não. Peixe Rei. Não se cabe, Luís. A tua Manuela me veias? Não apareceu já a Manuela aqui? Não. Então, onde é que ela foi? Que ela chegou na banana ou na calda? É que eles foram da calda. Então, eu sou a tua filha a Manuela, ok? Eu sou a tua Manuela, eu aqui. Imagina que nem essa gente. Era o que o nosso Carlos. Pois é. E quem está aqui? Esta mulher. Quem está aqui? Ela não sabe quem é. Mas não sabe quem é? Está aqui? Gente, fatinha, foi estranhada. Ela mais patata, mais. Então não estás a ver ela aqui? Não, ela aqui. Ela está a ver, ela gosta de olhar para as minhas blusas. A metalúrgica da blusa, não é? Não, não é feia. Um vandal que não me agarramos que trouxe lá o lugar. Ai, é muito linda, eu disse para essa azeite, opa, está ainda não disse. Ela que chama-me vandal, não é? É, não sei. A gente toda escondidinha. Já estive a fazer a sopinha para o jantar, porque há carninha, porque pus-me o alatolo. Ela mata-me a sopinha da casa toda, para a sua maçã. Eu sou pinto de café ou chazinho. Não quer café ou chá, por favor. É? É muito feia esta blusa, não é, mãe? É muito feia a blusa. Quem está ali a tomar a farinha? Não conhece?
Está a ter um retrato da mamã. Mamã não sabe quem é esta senhora. Mamã não sabe quem é aquela senhora. Não. É, quem é? Ah, se teve a dormir, eu não fui para lá. Não, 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 da família. Portanto, que cheira a menina, sabes? A gente estive lá agora em casa dela. Estivas bem, está bem, está malinha. A filha está namorada com o João. Será que a filha está namorada com o João das... Aquele que era o marido da Aldina, João da Chinela, do Porto Martim. Ela se parte. Ah, é, é. É, aquele rapaz que ela está namorada, a mulher dele levou, foi? Não, desapertaram? Ela deixou com ela também. Ah. É toda a gente casa que foi daquela coisa que passou aí, daquelas coisas. Para os nossos depois. Ih, está bem carregada. Ah, tem ali mais um figueiro e uma nectarina lá dentro, na forma de um figueiro. Mas a nectarina ficou muito temperada, ficou muito a tua situação, escapou à roda de uma dúzia delas só. Já tem as coisas. Não põe uma formante que tu tiveste no centro do que isso? Cheguei a fazer favor-se. Bananas no inverno, estou com isso, tanta banana no inverno, ai tanta banana, eu dei tanta banana, lindo. Histórias de música e outras, melodias para sempre. Thank you.
procura do Ilhéu Pequeno. Esta é a minha parte rústica, onde vai ficar a minha adega, o meu rincão, a minha figueira plantada pelo avô de Carlos e provavelmente a adega será aqui neste local. Os pés de vinho ainda plantados pelo avô do Carlos também. Quem é Lourdes? Não, por causa do que chega a contar com isso. Ah, é a professora? É. O que é que ela está? Tinha passou às mãos. Às mãos? Sim. Já está há 9 meses? Já. A filha está cá. Férias, mais um namorado. E ela ficou. Como se obrigada, esta noite às 21h15. Mas mudou-se para lá então? Reformou-se ou quê? Não, já foi fazer a operação. Não. É uma dazinha. Agora a ver a televisão, que o avô não está na cadeira, não é? Ah, Madalena. Já comeste, Madalena? Já. Hoje queres ir à praia? O que é que há na praia hoje? Não sabes? Marchas. Ai, hoje é o dia das marchas. Oh, vais à praia? Não sei, talvez um bocadinho. Ah. É, filmar a Madalena toda vestida, toda reproduzida já. Madalena, toda chique. O problema da câmara? Não cheguei a saber o que era. Agora já dá. Imagina se eu fosse comprar a tal bateria.